você. Algumas pessoas pensam que alguém que escolheu a solitude, viver sozinho e por aí vai, é uma pessoa que fica trancada em casa, ou deitado, ou no quarto jogando, né, e tal. E no vídeo anterior, quando eu falei sobre eu ter me escolhido, minha melhor companhia, né, e tal, eu me descobrindo, eu falo como noites como essa, aqui na chácara. Eu faço uma fogueira, hoje está fazendo 18 graus aqui, inclusive, acabei de olhar. Eu faço uma fogueira, eu toco um violão, eu escuto a madeira estralando. Não vai dar pra ver no vídeo, mas o céu tá bem estrelado, sem nuvens, muito legal. E não, solitude não é ficar trancado, não. É aproveitar momentos como esse. Eu e eu. E eu e as coisas que eu gosto, né? Tocar um violão e, enfim, curtir esse silêncio, essa paz que eu tanto gosto. Para vocês terem ideia, tem 5 anos que eu construo esse refúgio. 5 anos. Ainda não tá pronto. Tem muita coisa para desfrutar, como ali. Eu guardei a rede. Eu cavei um buraco aqui para fazer essa fogueira. Olha lá, tem luz, tem internet da Starlink. Mas tem 5 anos que eu construí isso aqui. Quando eu mudei para cá, não tinha chuveiro para tomar banho. Não tinha pia para lavar louça. E eu dormia no chão. Era muita vontade de vir pra cá. E aí as coisas, o tempo foi passando, eu fui colocando as coisas, né, tal. E hoje eu tenho uma estrutura até boa, né, pra morar aqui, receber meu filho. Tem um laguinho ali, depois a gente grava um vídeo só sobre isso. Tem a grama, né, um balanço na árvore que eu fiz pra ele, ó, dá pra ver ali as cordas, tá vendo ali, ó, na árvore. Aqui, ó, as cordas. Então quando eu me mudei, muitas pessoas não entenderam. A minha mãe, por exemplo, ela me mandava mensagem toda semana. Ah, vem morar comigo, né, tal. Tem um quartinho na casa dela lá que daria realmente pra eu ter um kitnet lá, digamos assim, com geladeira e tal, mas... Não, já tem mais de 30 anos, né? Melhor a gente ter nosso canto. E eu queria esse projeto sozinho, sabe? Essa solitude. Eu tenho esse carro, mas eu tenho um Gol também. Pegar o Gol, viajar. Tem vídeos aqui no canal, inclusive, dessas viagens. E eu criei uma rotina extremamente, né, digamos assim, minha. Uma rotina que cabe meu filho e eu.